Três dicas fundamentais para o seu pitch ter resultado. Fala galera, Augusto Tons aqui, investidor, anjo e mentor de startup. Hoje eu vou falar sobre três dicas fundamentais para você levar em consideração ao construir o seu pitch para investidores. A primeira é: tenha emoção no seu discurso e na sua apresentação. Fale com o coração. E não com a razão dos investidores. O segundo é para que você conte uma história. Conte uma história muito bem definida, com começo, meio e fim. E a última dica de hoje é envolva o seu público. Faça com que o seu pitch seja envolvente. Pense no que os investidores. Querem de você e não o que você quer dos investidores. Prestando atenção nesses três pontos, você vai construir um pitch de sucesso. Não esqueça de deixar seu like e se tiver qualquer pergunta, pode deixar nos comentários abaixo. Um grande abraço.